Edson Fernandes do Nascimento foi detido suspeito de ter furtado uma maquita que estava dentro de um veículo em uma residência na rua Craviunas, no setor Araguaína Sul, na tarde desta terça-feira. Junto com ele, foi conduzido à delegacia de plantão sua companheira, Arenir Lima da Silva. Em entrevista, ele disse que usa drogas, que já tem passagem pela polícia por furto e que sua mulher não tem nada a ver com esse crime. Essa senhora aqui não tem nada a ver não, moço. Ela anda comigo que gosta de mim, porque eu sou vagabundo mesmo. Ele pediu pra me levar, só isso, simplesmente. Mas senhora, por favor, eu não tenho nada a ver não. Mandou eu levar pra algum lugar. Então, já fui minha pasta, entreguei, então pronto, pelo amor de Deus. Você é o que dele? Namorada dele? Mulher dele, tem. Só que eu não aceito esse tipo de coisa jamais. Mas ele te chamou pra vir pra cá. Não, nós ia passando, ia passando. Ela é minha mulher e ela não tem nada a ver com parada. Eu meto a parada. Tô dependendo dela, não. Eu sou homem do que eu, do meu erro, e sou homem pra assumir o que eu faço. Ela é mãe de família. Ela gosta de mim e me acompanha. Ela não tem nada a ver com meus. Você entrou sozinho? Eu entrei sozinho, peguei tudo. Ela é minha mulher e anda comigo. Pedi ela pra ajudar, só que ela não tem nada a ver, ela não mete parada, quem mete parada é só eu. Vocês são usuários de drogas? Somos, eu uso. Droga, maconha, cocaína, todo diabo eu ando fumando aí. Você furtou pra poder comprar a droga? Não, furtei pra adiantar um lado mesmo, normal isso daí. Só que é o seguinte, aqui é o bebo aqui, ela não tem nada a ver com isso não. Só tá bom? Já puxou cadeia você? Já, já. Olha o que que a senhora tá vendo aí, por isso. 5-5. Levou o que da outra vez? Ah, e essas besteirinhas, eu acho que não vai dar muito nada não, qualquer hora eu vou embora. Não, posso ficar preso, errar é normal, permanecer no erro é burrice, só que hoje eu errei, então vou pagar pelo meu erro, só que eu não vou botar pessoas inocentes que não tem nada a ver porque gosta de mim não. Se não existisse a justiça, o mundo era mais perigoso ainda, então a justiça vem predestinada por Deus, então se é da vontade de Deus... Mas você vai continuar fazendo? Rapaz, é o seguinte, só o tempo vai me dizer, eu tenho que melhorar ou só Deus pode me mostrar o que eu vou fazer da minha vida. Não chora não, minha irmã, pode ficar de pouquinho, não é, gente, tá com medo. A população, mais uma vez, ajudou a polícia nesta prisão. Segundo o tenente Israel, Edson teria passado o objeto furtado para a companheira Arenhi esconder. Praticou o furto aqui numa residência e os populares viram e de imediato correram atrás aqui, fizeram a prisão dele e ligaram no 190, nossas viaturas estavam próximas aqui e chegamos na hora. Ele adentrou pelo portão de maneira sorrateira e subtraiu uma maquita e com eles também foi encontrado mais dois celulares, vai ser conduzido para a delegacia e apresentado. Foi pego em flagrante aqui por populares, só que ele havia repassado o objeto do furto para a mulher dele e ela havia escondido a maquita, mas depois mostrou onde estava.